Rodrigo! Atenção aí, na boa. Subiu! Subiu!
Gal, gal, 10, 10,
bola aí, se posiciona lá, deixa a bola pro voar. Eduardo. Vamos, Eduardo. Já vira aí, calma. Vamos, Eduardo! Boa. Não vai entrando. Aí o 13 aí, ó. Vamos, Eduardo! Tá olhando! Eduardo! O Eduardo já tá aqui, fecha lá agora, lá do outro lado. Fecha lá, ó o 10, ó o 10. Ai, tu pode tomar o trigo aqui. Ó, por dentro, ó, por dentro. Marcha, pá. Vamos, Vinícius, na bola. Vinícius, não pode tomar esse trigo, passa aqui não. Vamos, Guilherme.
parando, deixando ele pensar. Rodrigo, não é pra correr com a bola.
rebote do goleiro lá aqui.
boca, pede a bola para participar. Alisson, pode encostar mais no atacante. Ei, Eduardo, usa o seu chute. Vem, Rodrigo, vem embora, Rodrigo. Vem. Mas ele foi atrás de você. Eu vou perder, não! Vamos, Alisson! Toca! Vai embora! Vamos, Anderson, forte! Boa, valeu! Rodrigo! Vai junto correr atrás de você, não? Correr atrás dele. Toca, toca! Isso! Vamos, vamos! Boa, Vinícius! Boa, Juan! Passa na bola! Deixa, a passagem pro lateral aqui, ó. A bola, tira o bate. Ei! Não adianta pedir bola fresca, tem que passar. Vamos, Anderson, lá. João, Rodrigo. Vinícius, na barreira também. Mais alto na barreira. Rodrigo na base. Rodrigo na base. De frente, atenção. Ei, tem que saltar, tem que saltar. Maurílio, Maurílio, por dentro, na frente dele. Tem que estar na frente dele. Por dentro, Maurílio. Rodrigo!
Não, não vai na não. Vem na sua aqui, Rodrigo. Vem aqui na sua. Ei, adianta aqui você então. Gabriel na sobra. Gabriel, Gabriel, faz na sobra. Faz um pouco mais longe. Thank you.
porta lá, ó. Faz a sobra, rapaz! Vai!
Não é meia, vem. Pode vir aqui. Sai daí, vai perto do gol aqui, ó. Good. Aurelio. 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 Rodrigo. Rodrigo, você vai de volante agora. Ah, só aqui pela direita. Tá aqui. Aí, aí. Tem dois. Vai, Cajá. Good. 17. Thank you.
Vai, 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 vai
bola boa, pode chegar forte, chega forte. Valeu, tá bom. Tá bom. Boa, amigo! Boa. É isso aí. Matheus! Ei!